Boa tarde, pessoal. É um prazer participar aqui do TAG Summit. Agradeço aí a TAG pelo convite. Agradecer a todos vocês que estão aqui ou conectados. Bom, nosso painel é falar sobre crédito privado, uma estratégia aí bem importante do segmento de renda fixa. Para isso, temos aqui o gestores bem experientes, né, de tempo, de vivência e tudo mais, né, para falar aí de uma classe que o ano já começou ali daquele jeito, né, sacudindo, né, mas que traz também aí bastante oportunidades. Então, antes de mais nada, gostaria que vocês se apresentassem, né, agradecer também em nome da TAG a participação aqui de vocês. Fadu, de lá para cá, por favor. Bom, boa tarde a todos. Obrigado pela oportunidade de poder participar de um evento como esse. Bom, eu sou hoje o responsável pela gestão dos fundos de crédito privado dentro da Safra Asset. Comecei no mercado há 25 anos. Desde 2003 comecei a me dedicar mais na estratégia de renda fixa crédito privado, no qual eu tive o privilégio de começar a trabalhar com o Nelson Chaves, hoje responsável por toda a estratégia, tanto de crédito quanto imobiliário, no próprio Safra. Então, essa é a minha história aqui e é um prazer poder compartilhar um pouco dessa experiência com vocês. Boa tarde, meu nome é Arthur Profili, eu sou um dos fundadores da Capitânia, uma asset que hoje gera em torno de 25 bilhões de reais, muito focada em mundos de crédito privado, imobiliário e infraestrutura. Nós temos aproximados 20 anos, cerca de 40 pessoas, e queria até contar com a colaboração de vocês para fazer o maior número de perguntas possíveis, dado que crédito privado é um tema importante aí no que aconteceu ao longo desse ano. Bom, boa tarde. Meu nome é Marcelo Urbano. Primeiro, obrigado pela TAG aí, pelo convite. Eu sou diretor de investimentos da Alchemy, sou fundador da companhia também. A Alchemy fez 5 anos da fundação ontem, mas como gestor a gente ainda não tem 5 anos, a gente tem 4 anos e alguns meses, porque tem a burocracia da Anbima ali para conseguir ter o selo. Eu estou desde 94 no mercado, mas meus primeiros 12 anos de mercado foram em banco, sempre trabalhei com produtos de crédito e depois, sim, desde 2006 eu trabalho com investimentos. Excelente, senhores. Só craques, né? Baita desafio aqui para mim, né? Bom, acho que é inevitável a gente não falar sobre eventos que aconteceram aí no início desse ano, né? Teve alguns, mas dois aí principais que para mim foge ali da normalidade, que foi Americanas e Light. A ideia aqui talvez não vai ser entrar no mérito, nas razões e nos porquês, mas deixo vocês aí super à vontade, mas gostaria de saber de cada um, iniciando aqui com o Urbano, se isso gerou aprendizado para vocês, se foi necessário fazer ajuste no processo de investimentos para mitigação de risco. Por favor, Urbano. Bom, no caso específico da Alchemy, a gente perdeu de. Quando você desliga isso aqui. Normal. A gente perdeu dinheiro com investimento em Americanas. Com Light, a gente. Depois eu conto a história. A gente fez um investimento num recebível de 4 meses. A gente comprou dia 21 de novembro. Esse recebível vencia dia 3 de abril. A gente olhava o balanço lá da companhia. Era uma dívida paga, né? Despeito, a gente tinha zerado a posição da companhia em abril do ano passado, não por questão também de que a gente achasse que a companhia fosse pedir recuperação judicial. Você olhava lá o balanço da companhia, você via que a companhia queimando crédito, com dificuldade de crescer, quer dizer, e um consumo e o capital de giro atrapalhando ali a companhia, com juros altos, a dinâmica de varejo ficava complexa. Então a gente resolveu zerar a posição e a nossa cabeça era: a gente vai conseguir investir Americanas na frente numa condição melhor.
Então, foi basicamente isso. Se a gente não tivesse comprado esse recebível, a gente, fatalmente, a gente teria comprado o bonde, que estava 70%, ou teria depois comprado, depois do evento lá do Real, que bateu 50%, 30%. Então, eu acho que, inevitavelmente, a gente teria o recebível. Então, eu não entendo aqui que foi uma fraude bem montada. Eu não vou ficar entrando nos detalhes, nem nas coisas que eu entendo ali que tem por detrás. Acho que ela é bem mais complexa do que a mídia noticia. Tem outros agentes envolvidos que não são... Essa fraude não tem envolvimento apenas da companhia. Mas, por outro lado, eu acho que a reflexão que a gente trouxe aqui no nosso processo de investimento, como era uma coisa curta, se olhava o balanço da companhia, estava pago, a gente falou, olha, a gente fez um sizing um pouco maior do que a gente costumava fazer para os nossos... para as nossas alocações. Então, o que a gente tem tomado um cuidado hoje é de ter agregado um processo, né, de calcular ali, fizemos uma conta de Harock nas carteiras, né, para ver se aquilo tem um efeito real, fazer algumas simulações de estresse. Então, não sei se isso teria mudado a nossa decisão que a gente tomou lá em novembro, né, mas a gente trouxe mais elementos para melhorar a reflexão. De Light, a gente tinha posição, sempre foi um investimento que não era uma convicção alta nossa, porque tinha a questão lá da concessão da companhia, que vencia em 26. 26, né, Arthur? Me ajuda. Era 26. E não era uma concessão brilhante, né? Então, não tinha métricas operacionais brilhantes. Embora ela cumprisse lá os indicadores da ANEEL, não tinha métrica mais... E a gente acabou saindo de Light, porque quando a gente tomou o tombo lá de Americana, a gente fez um review bem detalhado no portfólio e pegando todo mundo que a gente entendia que tinha risco alto de refinanciamento, que ia precisar eventualmente refinanciar até juros, companhias que estavam faltando equity, na nossa opinião. A gente conseguiu sair de Light a CDI mais 2,5. Né? Então, foi muito mais... A gente saiu de Light na disciplina, muito mais pela disciplina de gestão, né? Não porque a gente entendia que também... Porque é uma aberração que está acontecendo com a companhia. Estão descumprindo uma lei, tem uma lei clara, né? Na lei de falências, as utilities não podem pedir recuperação judicial, e está sendo descumprida a lei. E se você ler a petição da companhia, o despacho do juiz, é absolutamente inacreditável. Né? É o Brasil, enfim, é isso. Arturo. Em Americanas, minha filha tem 14 anos, e ela vendo nos jornais fala, papai, vocês tinham Americanas nos fundos de vocês? Eu falei, tinha. Eu tinha lá 0,5%, 1%. Mas quanto vocês perderam? Quando você tem uma gestora de 25 bi, você aloca 0,75%, já dá um bom dinheiro. Então, você tem posições de 100, 150 milhões de reais. Provavelmente eu não dormi os três primeiros meses desse ano, até pensando no que eu poderia ter feito de diferente. Tá? Acho que alguns aprendizados. Quanto mais sofisticado for o fundo de investimento, um maior grau de liberdade ele vai ter um pouquinho a mais de concentração em qualquer investimento. Tá? Um fundo mais conservador, você tem que ter maior número de posições. E a gente entrou nesse primeiro trimestre até com um número bem razoável de transações. Tem 250 casos de crédito na nossa carteira, com, sei lá, 10 milhões a 150 milhões cada um. E mesmo assim, eu ter 0,75% e isso ser provisionado quase que na totalidade, gera uma perda muito importante naquele mês onde ocorre o evento. Tá? Então, o que a gente combinou ali na Capitânia, pelo menos ao longo desse ano inteiro, antes a gente construía posições de mais ou menos 100 milhões de reais cada uma, e agora a gente veio construindo só de 50 milhões, porque como o cenário estava, eu diria, turvo, de difícil leitura, a gente foi montando as novas posições em novos investimentos emissores num tamanho menor. Até o mercado, que eu chamo de cicatrizar, que é um processo que iniciou ali por, talvez, segundo trimestre, e, na nossa opinião, vai até o último trimestre do ano que vem, tá? Com juros baixando, enfim, e as empresas voltando a se reorganizar e, enfim, voltar a um certo ciclo de investimentos. Então, assim, teve um aprendizado
importante é termos mais disciplina na na dosagem de cada papel versus o seu risco, versus o fundo no qual ele está. E obviamente, são 45 fundos lá que a gente gera, e a gente parou para revisar carteira de cada um, para ver se estava balanceada ou não, quais casos, o que falta, não falta. Mas eu acho que gerou lições importantes. E a única certeza que eu tenho é que a gente coloca dinheiro em umas 70 coisas por ano novas. Tá? Casos como Americanas, eu não diria que... Americanas já tinha um certo risco, tá? Já era um investimento sofisticado. Agora, a arquitetura que eles montaram ali dentro foi muito sofisticada. Você precisa do management, vamos dizer, das pessoas que tocam a empresa, muito alinhadas para isso não vazar. É quase que inacreditável. Tá? Mas, enfim, conseguiram. Então, se a gente sabe que vai haver eventos de alguma forma similares, aí você tem que tentar rodar mais diversificado em carteira. Então, o seu time tem que trabalhar mais para achar mais coisas e você ter menos dinheiro por investimento. Então, é um pouquinho da nossa visão. Ok, Fadu. Bom, no nosso caso foi um pouquinho diferente, porque nós estávamos no meio de um processo de fusão. Eu vindo do CEA Indossuez, com todo o time do Indossuez, e você tinha em paralelo rodando os fundos do Safra Asset. E, coincidentemente, né, foi um ponto de validação muito interessante, nenhuma das casas possuía nem posições em Americanas, nem posições em Light. Então, olhando para o que a gente já vinha fazendo no passado, principalmente na estrutura do venda do Credito, acho que foi uma boa validação dos aprendizados de 2020. Né? Em 2020, a gente teve também uma série de eventos, né, totalmente diferente do que a gente vivenciou nesse primeiro trimestre de 2023, mas foi importante você estar preparado para situações como essa. Né? Que situações? Está com mais caixa, está com mais líquido, tá mais líquido, né? E fatalmente, por mais que você não tivesse os papéis, como foi o nosso caso, a gente acabou sofrendo nos fundos com outros papéis, porque naturalmente você teve uma abertura generalizada dos prêmios de crédito. Então, mesmo quem não tinha posição, apanhou via outros papéis. O importante é você ter liquidez é que você acaba tendo menos beta, então você acaba sofrendo menos com essa abertura de spreads e você acaba ficando com uma disponibilidade de recursos para aproveitar algumas oportunidades. Então, a gente conseguiu validar essas premissas. Eu acho que o exemplo que o Urbano colocou foi sensacional. Você pega, por exemplo, o caso de Light. A gente tinha zerado o Light no final do ano passado. Então, não é algo que você diga e fale assim, isso aqui é... Eu consigo blindar a minha posição em relação a isso. Tudo uma questão de ocasião, um momento ali que você consegue ter uma reflexão e uma crítica maior em relação àquele nome. Naturalmente, na nossa profissão, você acaba tendo, às vezes, algum conforto maior dado ao prazo, dado ao nome, dado às condições de mercado, até mesmo quem está validando. Eu acho que foi outro ponto que o Urbano foi muito feliz, foi justamente na averiguação das partes envolvidas na questão da Americanas. Né? Eu acho que é muito superficial quem está sendo acusado até o momento. Eu acho que merece muito um escrutínio em relação a isso. A gente já viveu isso no passado, né? Não muito distante, e foi passado um pano enorme em relação a isso. Né? Então, acho que esse é o grande ponto a ser abordado. Né? De fato, o que aconteceu ali, que deixa mais claro qual que foi a responsabilidade de quem alocou, em detrimento da responsabilidade de quem fez o ato, né? De quem agiu com aquilo. O mercado não pode pagar, principalmente nós, gestores de crédito, e aí eu faço a defesa mesmo não estando posicionado, porque poderia estar posicionado, fraude é fraude, não tem como você fugir disso. Pode ter milhões de defesas, reduz a posição, cada escolha uma renúncia, você vai reduzir a posição fatalmente, você vai reduzir posições de várias coisas boas, em detrimento disso, mas eu acho que o grande aprendizado é esse, é pressionar mais, principalmente a parte de DCM, a parte de estruturação, a parte de distribuição, em relação ao que está sendo colocado no mercado. Ótimo, bacana que teve aí aprendizados, que vocês também já trabalharam, já estão ajustando. Lembrando que trata-se de duas situações aí, fora do normal,
acho que as medidas cabíveis elas têm que acontecer, porque senão perde a credibilidade da estratégia, fica ruim para vocês gestores, para nós investidores. A gente lá na Singenta Prev, para explicar para os participantes, não foi fácil. E principalmente alguns que conhecem um pouco mais, questionaram, mas calma aí, Americanas não era AAA? Americanas não configurava lá no índice de governança? Né? Então, a gente espera que, de fato, aconteça alguma coisa e não acabe em pizza. Né? E conectando aí 2000... Vou fazer uma parte sobre o rating? Fica super à vontade, a casa é sua, Urbano. AAA no Brasil pode ser super especulativo, tá? Porque as métricas, se vocês entenderem como as agências de rating montam essas métricas, tem uma questão relativa. Então, você pega a Americanas era AAA no Brasil, se não me engano, o bonde da Americanas, acho que era B+, tá? Eu não tenho certeza absoluta, tá? Mas acho que era B ou B+. Então, que é especulativo pra caramba. Então, só... acho que precisa tomar cuidado, né? A gente lê relatório de rating lá, também a gente nunca na vida alocou por rating, né? E acho que meus colegas idem, tá? Então só um parênteses aqui para não, com certeza aí. Até porque vocês têm ali modelo proprietário para isso, né? Mas a gente como investidor, né, acaba se baseando com isso. Eu estava até conversando com o Bruno do seu time a respeito disso, né? Olha, a agência a gente tira de lado, né? Então concordo plenamente aí mesmo. Contigo, Urbano. E aí, conectando aí 2020, né, a gente teve ali a questão da pandemia, teve uma força vendedora grande, mas não só de crédito, mas em toda classe de investimentos. Né. 2023 já foi mais localizado ali na parte de crédito privado, teve ali bastante resgate. Eu lembro ali da capa do Valor Econômico, acho que ali do mês de maio, né, fundos de crédito privado tiveram aí até o momento 120 bilhões de resgate. Né? Isso porque muitos gestores precisaram ali fazer liquidez para cumprir com as suas obrigações e pagar os resgates. E algumas vezes, não sei se foi diferente aí de 2020, abrindo mão de papéis de qualidade com taxas de carrego ali bem atrativa. De fato, teve oportunidade para vocês nesse momento ou não? Como estressou, vocês resolveram, não, por mais que a gente tenha caixa, vamos segurar um pouco, vamos esperar a poeira baixar, aí sim para a gente alocar. Agora eu vou pedir para a Fadu iniciar com você. Terminou e inicia. Bom, no nosso caso, como comentei, Ana, inicialmente, a gente viveu uma situação bem atípica, né? Além da gente já estar vindo posicionado com muito caixa, a gente estava num processo de fusão com uma instituição enorme. Né? Hoje, a gente saiu de uma estrutura onde a gente estava com quase 7 bi sob gestão para uma estrutura com quase 58 bi sob gestão. Então, a gente agregou, assim, na realidade, 7 bi agregaram nos 51 bi que existia só em fundos de crédito dentro da Safra Asset. Então, a gente já tinha uma disponibilidade de recursos muito boa. A gente já vinha com uma posição mais leve, que eu tinha comentado que a gente já vinha um pouco mais defensivo desde o final de 2022. Então, a gente conseguiu pegar excelentes oportunidades, tanto no secundário quanto no primário. É importante destacar que, por mais magro que tenha sido o primário no primeiro semestre de 2023, tinham alguns nomes no pipe que tiveram que ser cumpridos, né? Entre eles, Sanepar. Sanepar foi um papel que a gente teve uma colocação, a emissão era de aproximadamente 400 milhões, a gente levou a metade, a outra metade teve que ser encarteirada nos bancos a CDI mais 1,65. Hoje, se você ofertar esse papel 3 meses depois a 1,40, metade da plateia toma. Então, assim, a gente teve uma oportunidade que naquele momento tecnicamente era óbvia, mas que dado ao humor do mercado, ao price action que a gente estava vivendo ali, era arriscado. Você tinha que ter um conforto muito grande com o teu passivo em relação a questionamentos que exigiam um posicionamento diferenciado. Então, por que é fácil eu falar isso do meu lado? Porque eu não estava sendo questionado em relação a outros nomes. Em 2020, vinha questionamento de tudo quanto era lado. Então, é diferente a situação, independente de você ter caixa, mas como está a pressão do seu passivo. Eu acho que a grande arte, né, a grande ciência, é você conseguir
cumprir o seu mandato, entregar o seu mandato e ter o passivo do seu lado. Quando a gente faz uma comparação com o que a gente estava vivendo de oportunidades no primeiro semestre e a gente estava sendo questionado em relação à liquidez, em relação a carrego, em relação à dureza, quando você faz esse ajuste e hoje você vê um mercado começando a passar de um ponto de equilíbrio e você começa a inverter um pouco o jogo, né? Falar, olha, eu acho que não há necessidade de ficar 100% alocado, eu acho que a gente não tem que ficar comprando papel de 10 anos, você toma um questionamento inverso, né? Pô, agora não é hora de tomar o risco? Então, geralmente, o mercado acaba cobrando muito quando está num bull market, né, como a gente está vivendo agora, um momento de aceleração e todo mundo quer uma maior tomada de risco, quando, na realidade, o melhor momento para isso foi justamente no primeiro semestre. Então, acho que o primeiro semestre foi importante para quem estava bem posicionado aumentar o risco, e hoje eu não vejo, né, o mesmo espaço para tomada de risco que a gente tinha naquele momento. Eu acho que o mercado acelerou rápido a correção dos prêmios de crédito. Eu acho que a gente está vendo muita coisa num patamar, em termos relativos, muito parecido com o final de 2018 e início de 2019. E a gente viu no final de 2019 o que foi essa correção de preços. Então, acho que tem que tomar muito cuidado. Eu acho que teve bastante oportunidade, ainda há algumas oportunidades, acho que os carregos estão muito bons, eu acho que a gente ainda consegue fazer muita coisa, mas com cuidado. Eu acho que não foi porque não aproveitou o primeiro semestre que agora é para encher a mão, né? Para carregar no risco. Arturo? No nosso caso, eu acho que a situação foi híbrida. 50% dos recursos que a gente gere são de longo prazo, as regras de resgate do fundo, às vezes são exclusivos de fundo de pensão ou de gestor de patrimônio, às vezes são fundos negociados na bolsa. Então, uma família de fundos de 13 bi, que é mais ou menos o tamanho dessa família, ela teve bastante conforto de sofisticar as alocações no meio da crise, aproveitar as oportunidades de papéis de risco baixo, médio, a preços convidativos. E, por outro lado, a gente tem uma outra metade da Capitânia que é quase como se fosse um fundo D30 de 13 bi. E nesse, vamos dizer, nessa família, a gente teve saída líquida de capital. Então, a gente teve que reduzir gradativamente posições que a gente detinha. A curiosidade é que a gente tem carteiras de debêntures normais, debêntures de infraestrutura, CRI, CRA, FIDIC, fundo imobiliário, enfim, são carteiras grandes cada uma, e cada tipo de ativo teve um comportamento diferente. Algumas mais líquidas, outras menos líquidas. Então, a gente foi, enfim, calibrando a saída de ativos desses fundos, e aí fechou o ciclo agora de rebalancear todos os fundos sob nossa gestão. Tá? Então, e até dado esse susto de saída de capital, a gente tinha crescido 5-6 anos seguidos, a gente, eu diria, combinou internamente de alocar mais energia em produtos de médio e longo prazo, para crescer nesse nicho e, de repente, entrar em 2024 com uma gestora que tem o capital mais estável. Tá? Então, esse é um pouco da visão assim, de bastidores dentro da própria gestora. Sim, aproveitamos oportunidades, mas quanto mais longo o passivo, mais eu vou ter condição de comprar coisas interessantes em momentos um pouco menos triviais. Bom, da Algmi, vou explicar rapidinho, além do nome estranho, né, que bicho que a Algmi é. Né? A gente tem 3 bi sob gestão, a gente tem mais ou menos, tem 1,2 bi, 1,3 bi em ativos líquidos. Esses ativos líquidos que a gente chama, são ativos que têm liquidez mesmo. Se a gente precisar vender, a gente vende. Hoje a gente está com uns 350 de caixa e o restante são ativos ilíquidos. Ilíquidos são valores mobiliários, cetipados. Tem uns 50 milhões de ativos que são privados, né? Mas o restante, valores mobiliários, mas não tem liquidez muito óbvia. Né? Então a gente joga no mundo de ilíquidos. E a gente tem fundos a partir de D45 para público geral. Que mais ou menos uns 25% do nosso AUM, e o restante são fundos mais ilíquidos. E o nosso dinheiro
nosso dinheiro de plataforma é em torno de uns 25% de pessoa física, o restante são assets, multifamily offices. Então, é um capital um pouco mais paciente. Mesmo assim, a gente tomou bastante resgate. Tá? Mas a gente hoje está do tamanho que a gente terminou ano passado. E aí, como que a gente fez? Né? Como que a gente... a gente entrou bem de caixa também no ano. A gente tinha, dependendo do mandato, entre 20% e 30% de caixa. Os fundos mais de liquidez mais longa, a gente fez um pouquinho mais de caixa, a gente aumentou um pouco o caixa, e nos nossos fundos de liquidez mais curta, a gente aumentou bastante, jogou o caixa para perto de 40%. E fomos ao pouco entendendo o mercado, porque, diferente de 2020, que em dado momento aconteceu uma ancoragem clara, né? O Banco Central do Brasil, por exemplo, afrouxou N itens ali para afrouxar o balanço de banco, teve um helicóptero drop money, né? Quer dizer, se jogou dinheiro a rodo ali para ir lá fora também. Dessa vez a gente não teve uma ancoragem, não tinha uma ancoragem clara de onde que o mercado ia ter uma virada no mercado e a coisa ia acontecer. Então a gente foi fazendo com paciência, né? A TAG fechou um mandato de um fundo com a gente, rodou hiper bem, né? O fundo está andando super bem. E a gente comprou bonde, a gente aproveitou também para comprar bonde, que também a gente viu os spreads bem abertos lá fora, a gente vendeu o cupom cambial, e foi bom, porque ganhamos dinheiro na venda do cupom cambial e ganhamos dinheiro no fechamento do spread, que deu um alfa e compensou algumas coisas no nosso portfólio mais líquido, ainda alguns probleminhas que a gente carregou lá de investimentos de 21. Que crédito tem esse problema, né? Dá errado... você carrega muito tempo, diferente de um fundo líquido que, quando der errado, o cara zera a posição e fim de papo. Né? Mas a gente conseguiu, então, aproveitar bem as oportunidades. Eu acho que estou meio na cabeça do Fadu, acho que ainda tem oportunidade, mas hoje eu diria que está meio neutro o mundo de ativos líquidos para a gente. Eu não tenho muita vontade de aumentar mais. Né? A gente está mais hoje no mundo de estruturados, de coisas, a gente acha que os prêmios estão mais interessantes, o risco-retorno está melhor ajustado. Ótimo. E, bom, com tudo isso que aconteceu, inevitavelmente teve ali uma reprecificação forte dos papéis. Se a gente olhar, por exemplo, 2020, papéis indexados ao CDI, a taxa de carrego estava ali em torno de 1,7, 1,8. Com o evento de Americanas, essa taxa chegou para 3% para mais, e já descontando a própria Americanas. Essa taxa hoje está em torno de 2,5, 2,6, se eu não me engano. 2,70 aqui já, informação super atualizada aqui pelo Urbano. Obrigado, Urbano. Isso, o índice da IDEX lá da JGP, né, que é um que eu utilizei aí nas pesquisas também. Né? Bom citar aqui a fonte. E queira ou não queira, machucou o resultado. Né? Então, isso a gente não pode generalizar, mas a média ficou abaixo do CDI nesse semestre. Tá? A grande pergunta é, como que está o carrego dos fundos hoje? Tem gordura para que esse resultado seja revertido ainda no final do ano ou precisa de um tempo maior? Arturo, essa pode começar com você, por favor. Bom, só recapitulando o início do ano, o mercado teve dois grandes eventos, Americanas e Light, começou a machucar ali os fundos, isso foram as duas primeiras ondas, aí de repente veio um tsunami, que foi a reprecificação geral de papéis de crédito. O que era o baixo risco foi de 1 e pouco para 2,5, 3, o que era de médio foi de 2 e pouco para 4,5, 5, enfim. Aí os casos um pouquinho mais complicados, preços disfuncionais. Claro que aí algumas gestoras aproveitaram para fazer compras de papéis interessantes. E hoje, se você tira uma foto da carteira das gestoras, o que era o baixo risco abriu a sua taxa e já voltou razoavelmente. Tá? Então, os riscos triviais já estão saindo no mercado a taxas antigas, vamos chamar de pré-crise. Aí você tem ali o turma do médio risco e do risco acima do médio. Tá? Isso daí ainda está ali
quietinho, não está fechando. Tá? Fechou um pouquinho, mas ainda tem muita gordura para voltar, especialmente nessa região de médio risco. Tá? É, esse ciclo de retorno a taxas razoáveis e aí gera ganhos para os fundos, eu diria que vai acontecer nesses 6 trimestres que a gente está olhando para frente, conforme até o próprio desempenho das empresas, se a gente entender que elas estão voltando a uma certa normalidade, talvez a própria redução de juros da Selic, enfim, ajude um pouco, tá? Provavelmente vai ajudar. E uma coisa interessante, a funcionalidade do mercado de capitais já voltou. Então, emissões de tudo quanto é tipo de papel, então, os bancos que são os estruturadores e distribuidores, os gestores, os investidores, isso já está pegando um ritmo de jogo interessante. E notar que um sistema lateral começou a funcionar, que são as captações de ações pelas empresas que já circulam na Bolsa, e uma próxima onda, não sabemos ainda se vai acontecer, seriam realmente aberturas de capitais, realmente quando a empresa vai pela primeira vez para a Bolsa. Tá? Por enquanto, são só os casos mais comprovados, vamos dizer. Mas isso é o capital voltando a irrigar as empresas, e aí você baixa o risco estrutural dessas 500 ou 1.000 empresas que circulam nos mercados de capitais. Mas, objetivamente, os fundos hoje têm gordura para, eu diria, devolver o resultado que perderam aí no primeiro semestre, tem bastante gordura. A maioria deles tem, sei lá, 3%, 4% disfarçadinho ali dentro do fundo. Mas precisa do vento batendo um pouquinho a favor de normalização. Excelente notícia, hein? Vamos, então, torcer para esse vento vir. Né? E, aproveitando, vou puxar um gancho aqui, você falou de emissões, né? Tinha algumas que ainda aconteceram ali no primeiro semestre, porque já estavam ali no pipeline, mas secou, né? Porque ficou caro para o pessoal emitir. Os investidores também entrou ali num modo stand-by, aguardando. Né? Mas, Fadu, queria saber aí de você, se você tem uma ideia de como que está o pipeline hoje aí para os próximos meses de novas emissões aí, logicamente no primário, né? E se essas taxas elas de fato estão saindo aí atrativas? Essa pergunta é muito boa, né? Bom, como a gente comentou, né? É bem óbvio, a gente teve um primeiro semestre horroroso para o mercado primário. Eu dei um exemplo para vocês da questão da Sanepar. E hoje a gente está vendo uma reversão forte desse movimento. Né? E quando a gente pega, até aproveitando um pouco no que o Arthur comentou, eu acho que foi muito feliz essa questão da parte de captação via ações. Né? As empresas conseguiram diminuir boa parte da alavancagem via ações, isso acabou dando um alívio para alguns nomes, mas para outros não. Então, hoje a gente vive dois mundos diferentes no mercado de crédito high grade. Em quem fez o dever de casa e está conseguindo acessar o mercado de capitais e pegar justamente esse vento favorável que está tendo de aumento de tomada de risco. Né? A gente vê um fluxo tanto nos fundos de nicho com maior liquidez, né? Os fundos, até mesmo a própria estratégia D0, D5, vem captando bastante recentemente, que acaba sendo uma porta de entrada para esse mercado primário. E quem estava com caixa também voltando a retomar isso. Aí a gente pode dividir em duas caixinhas. Né? A primeira caixinha dos nomes mais do que óbvios, que são totalmente a parte desse universo do que aconteceu no primeiro semestre. São empresas que, dado as características de balanço e posicionamento de mercado, simplesmente viveram, e outra posição muito feliz do Arturo, uma disfuncionalidade de mercado. Então, o que você teve de impacto de preço foi zero a ver com questão de crédito, foi exclusivamente disfuncionalidade de mercado, dado a questão de liquidez, tanto no secundário quanto os fundos de grandes bancos. E agora eu posso falar isso com maior conforto, dado que eu estou no grande banco. Então, fundos de grande banco também apanharam, ao contrário de 2020, que não apanharam tanto como apanharam agora. E você acaba tendo nomes que você tem uma maior dificuldade em relação à captação, que hoje negociam no secundário com um prêmio de crédito ainda muito alto.
Então, a gente fala de nomes que ainda não voltaram para um patamar abaixo de 3 e tem nomes que já estão trabalhando no patamar abaixo de 1,5. Hoje saiu o MRS a 1,10. Então, assim, tomar muito cuidado com esse primário vindo, que foi o que eu comentei um pouco na minha resposta anterior, e algumas armadilhas no secundário em relação ao equilíbrio de preço. A gente está vivendo agora um momento onde a gente já viveu no passado, aí é a questão dos aprendizados, a gente reforçando essa questão dos aprendizados e não falar isso somente nos momentos ruins, reforçar isso principalmente nos momentos bons. Por quê? Se a gente tiver outra reversão de preço como a gente teve, lembrando que 2020 foi aquele Deus nos acuda, 2021 a gente começou a ter uma compensação, principalmente no mercado de debêntures incentivadas, a gente teve um ano muito bom para a estratégia. 2022, a gente teve uma correção muito forte dos prêmios de crédito privado, tanto que no segundo semestre toda a indústria vinha muito bem posicionada, até que teve o evento de primeiro trimestre. Aí, terror e pânico, credit crunch, o crédito é uma porcaria, vamos vender tudo, vamos fechar, acabou o varejo no Brasil, enfim, aquela narrativa que a gente conhece, e os prêmios vão para 3, 4%. Aí agora a gente volta a ter uma compressão de taxa. Então, acho que nem o céu, nem a terra. Acho que a gente tem que ter um ponto de equilíbrio. Esse patamar de 1,10, 1,15, e não caindo naquela falácia de que, mas o crédito é maravilhoso. É um crédito maravilhoso, mas a gente tem que ver a liquidez do mercado, a gente tem que ver a exposição do mercado como um todo, o técnico, como o Arthur colocou, a funcionalidade do mercado. A gente tem que estar preparado para momentos de disfuncionalidade. Então, o papel nesse nível de prêmio não aguenta desaforo. A partir do momento que a gente tiver uma reversão do fluxo, isso vai acontecer. E cada vez está acontecendo em ciclos mais curtos. A gente tinha acontecido em 2015 e 2016, depois a gente foi ter em 2019 e 2020, agora 2023, e espero que demore um pouco mais, mas a gente tem que estar preparado para o pior. Então, eu acho que tem muita emissão já vindo no mercado com um patamar totalmente fora da realidade. Assim, acho que não tem espaço nenhum, principalmente pelo prazo das operações. Se a gente estivesse falando de operações com prazo de 2, 3 anos, mas a gente já está vendo colocações de 7 anos para cima. Agora está vendo uma colocação de 10 anos. Quando você coloca o nível de prêmio baixo e o que ele tem de vulnerabilidade pela duration, é um negócio muito, muito, muito alto. Então, assim, o primário está vindo forte, tem boas oportunidades, a gente tem que ser muito seletivo, a gente tem que olhar com muita calma, principalmente as empresas que têm maior exposição no mercado, menor exposição, prevalece muito mais agora o lado técnico do que exclusivamente a qualidade do crédito. É não cair nessa armadilha. Mas tem coisas boas vindo, mas muita coisa já vindo muito longe da realidade que deveria ser de preço. Principalmente as coisas boas, Isso aí com maior peso para as coisas boas. Bacana. Aí é ser seletivo, E tomar cuidado que você entra numa dessa com a taxa de carrego baixa desse jeito, o mercado espana de novo, aí não tem jeito, machuca o resultado. Sim, exatamente. Talvez até aproveitar esse momento que esses riscos mais óbvios estão negociando os spreads bem apertadinhos para vender esses papéis. Porque até outro dia estava na carteira a CDI mais 2,5, de repente está 1,30 agora. A CMRS é uma unidade que foi a gente que vendeu. Então, talvez seja até a hora de... Eu não digo que tem risco, mas assim, vamos, fecha a posição, realiza um pouco de lucro, respira. Exato. Eu estou olhando aqui o cronômetro, eu não estou acreditando naquele tempo. Já passou assim tão rápido e tem bastante coisa aqui ainda para a gente falar. Vou mandar mais uma aqui para você agora, Urbano, e depois eu quero tentar fechar uma com um olhar mais prospectivo. Mas vamos aí olhar um pouco como que está a saúde financeira das empresas. Muitas empresas, quando a taxa de juros estava ali a 2%, aproveitou para captar recursos aí no mercado, via dívida. Até semana passada, a taxa estava 13,75, agora está 13,25. E com isso, encareceu a dívida dessas empresas. A gente falou aqui de dois eventos que eu reforço, foge da normalidade, que é Americanas e Light, mas vamos combinar. Teve também outros eventos. Teve Tokstok, teve Marisa, teve o Grupo Petrópolis, CVC e talvez outros que aí não saiu na mídia. A minha pergunta, Urbana, é a seguinte. Como que está a saúde financeira aí das empresas e talvez algumas aí até com dívidas vencendo? Está tudo ok? Ou pode ter aí um evento ou outro aí com o tempo? Que assim, pergunta genérica, Então, se a gente falar aqui dos
das empresas corporate, né, empresas grandes, vamos tentar simplificar, quebrar em dois grupos, né? Então, nesse setor de empresas corporate, são empresas que têm acesso melhor a crédito, condição de se refinanciar mais fácil. Se a gente for pegar pequena e média empresa, é bem ruim a situação. Tá? Mas vamos falar do mundo aqui que a gente trabalha mais aqui, que são os corporates, né? Porque estamos falando mais de high grade e tal. Então, tem empresas que aproveitaram juros baixos, aumentaram a liquidez, né? Estão com os balanços líquidos. E aí dá para separar em dois tipos de empresário, né? Tem empresário que pegou ano passado, mesmo com juros de 13,75, maquininha de M&A, saiu comprando um monte de empresa, fez CAPEX pagando com dívida cara, com funding de curto prazo. Isso acontece mesmo em empresas grandes, né? Por incrível que pareça, por mais irracional que pareça, o investimento vai dar um retorno de 10 anos, ele toma dinheiro de 2, e com taxa de juros que normalmente... E às vezes o custo da dívida dele não é superior a TIR do investimento dele. Então, lógico, na planilha cabe, né? Vai lá na hora de apresentar para o conselho, para o board, na planilha a conta fecha. Então, tem esse tipo de empresa, e tem empresas que tomaram... foram mais prudentes, preservaram, mantiveram seus balanços aí num patamar interessante, condições de alavancagem mais favoráveis, foram mais cuidadosas. No geral, se a gente falar de no geral, a gente vê aqui empresas, né, de novo, geral, mesmo com as empresas imprudentes, essas empresas ainda têm valor de equity. Tá? Então, se você fizer ali uma conta de fluxo de caixa descontado, com projeção, tem empresas, só que elas não estão insolventes, mas têm problemas de liquidez de curto prazo. Então, se eu fosse aqui comparar, né, eu diria que hoje a gente tem, mesmo com juros altos, tudo isso, o cenário de crédito está melhor do que, por exemplo, se a gente pegar ali o que a gente viveu em 2015. Né? 2015, acho que foi mais grave. Então, acho que para responder. Eu queria fazer uma parte sobre o carrego. Sim. Carrego é uma métrica para olhar, mas é só uma métrica. E precisa tomar cuidado. Né? Ativos estressados marcam a CDI mais 20, CDI mais 30, CDI mais 40. Então, você vai olhar, pô, esse fundo está com carrego bom para caramba e ele tem lá uns cacareco perigoso. Então, às vezes nem está. Às vezes está marcado com preço errado só porque o mercado panica, né? A companhia nem está tão mal assim. Né? Alguma coisa tem, mas às vezes nem está tão mal, não vai quebrar. Então, só tomar cuidado com a métrica do carrego, acho que é um ponto importante, porque é uma métrica para olhar, mas acho que tem que olhar bastante coisa mais. Tá? Com certeza, vis-à-vis Pão de Açúcar, aí, se não me engano, está CDI mais 16%, me corrija aí se eu estiver errado. Ah, Via Varejo, tem um monte de nome aí que está pagando muito prêmio. Bacana, olha, a gente está 2 minutos e meio aqui para finalizar, uma pena, faltou tempo aqui, pessoal, mas em comemoração aos 20 anos de aniversário aqui da Capitânia, que inclusive parabéns aí pela reportagem de hoje no Valor Econômico, Arturo, olhando para frente, estamos iniciando aí, aparentemente um ciclo de afrouxamento aí dos juros. Quais são as perspectivas?